do cafezal, o trânsito lento, hein? De novo, passa nervoso vendo aquele trecho. Tô até vendo. Peruíbe, Santos, saída a 500 metros. Aqui é aquele poço lá, o fazendeiro, ó. Eu parei quando eu vim. Aí eu parei e tava com 168 km. Consumiu aí 7 litros e pouquinho. Bora. Aproveitar que aqui ainda dá pra andar, né? Pra que começar o pé da serra aí já era.
Bridge. Rock it forward. Por favor. Obrigado, bom trabalho. Esse é aquele que a gente passou depois do pedágio. O anterior eu pensei que era. Tiro gelado no rosto. Radar.
radar que tem aqui, né? É de frente? É de frente. Por diante é só devagar. Aqui que tem muito buraco.